fez um ultimato, mas as portas continuam fechadas. Vive-se um clima de grande tensão. Já foram disparados alguns tiros, não sabemos ao certo o que está a acontecer. Apesar dos avisos dos militares, vários populares vieram para a rua ver de perto este cerco. Também nós vamos continuar por aqui, no quartel do Carmo.